Muito obrigada. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer a vossa presença, saudar a senhora embaixadora da União Europeia e o senhor embaixador de Portugal aqui presentes, todas e todos os jornalistas e também todas e todos os nossos observadores que hoje partiram para o terreno, como se costuma dizer, e amanhã para a Ilha do Príncipe também, mas que ainda estão aqui conosco. Sejam bem-vindos a esta conferência de imprensa. É para mim um grande prazer ser a chefe desta missão de observação eleitoral e queria, em primeiro lugar, agradecer às autoridades santomenses por terem convidado a União Europeia para observar estas eleições. É a primeira vez que a União Europeia envia uma missão de observação eleitoral a São Tomé e Príncipe. E isso é também um testemunho e um reconhecimento de São Tomé, que tem sido, desde 1992, uma democracia estável, com eleições regulares, com certeza com todos os problemas que vocês conhecem, mas não há país no mundo que não tenha problemas. Mas, na verdade, esse é também um reconhecimento de uma democracia que funciona com alternância política no governo e na presidência. Estou aqui disponível para vos dar todos os detalhes sobre esta missão, que irão com certeza perguntar. Mas queria também explicar-vos que esta não é uma missão apenas que aqui chega na véspera das eleições. Como vê, já cá temos a nossa grande parte da nossa equipa, os nossos observadores do UBSAS, que vão acompanhar a campanha eleitoral, que chegaram antes do início da campanha para perceberem o contexto, o país, as leis eleitorais, com muitos especialistas que tenho aqui ao meu lado da análise eleitoral e o sistema jurídico, mas também outros que estão aqui na sala, também que acompanham os órgãos de informação, as redes sociais, que analisam os dados começamos já a fazer esse trabalho, um trabalho ainda distante do dia das eleições. Nos dias da semana das eleições vamos reforçar a nossa equipa com mais observadores que cobrirão todo o território e colegas deputados do Parlamento Europeu, com o Miguel Trabalho também. Ao todo seremos 45 observadores e contamos também com uma equipa local de 70 pessoas que nos ajudam em toda a logística desta missão. É, portanto, uma missão bastante alargada e reforçada, independente, não temos qualquer preferência política, estamos aqui para observar como decorrem os trabalhos eleitorais, as campanhas e o dia das eleições, incluindo o apuramento distrital e o apuramento nacional. 48 horas depois, apresentaremos um relatório provisório, preliminar, e mais tarde um relatório definitivo com as nossas recomendações que, num espírito construtivo, visam melhorar aquilo que nos parecer que é suscetível de ser melhorado no sistema eleitoral.